Bom dia, gente. Tirando as mudas de capiaçu e as pontas, nós estamos cortando aqui para ser estruturado, porque o capiaçu já está com 8 meses. Olha a altura dele. Terra super adubada. Nós estamos tirando aqui na mão. E aqui ainda está fazendo sombra para esse aqui, é o menor aqui, ó. É o capim curumim. Então, o meu colaborador aqui, o nego. Faz chimite aí, nego. Aê! Colaborador, nós pegamos aqui 7,5, já trituramos um pouco e agora nós vamos terminar a cerca, né? Bom dia a todos, um grande abraço, gente. Tá bem alto, olha aí. Aí, gente, bom dia de novo, né? A minha esposa, Virginia, tá jogando uma quirelinha. A gente joga geralmente 1 quilo a cada 20 quilos, ou seja, 5% quirela de milho. Bem trituradinha, essa máquina é perfeita. Eu nunca vi uma maquininha boa e barata dessa. Aqui, ó. Ela triturou. Nós já fizemos. Eu enterrei o terceiro saco, pouco prazo. E aí, nós vamos. É uma maquininha de motor 3CV da marca Gartner. Olha o telefone, quem quiser, eu recomendo. A estruturação dela é perfeita. Olha aí, ó. Olha aí. Bom dia, um abraço. Devagarzinho, né? Aí, gente, a gente tem a... Não tem pressa. A máquina de prensar. Mas como a gente vai fazer 4, 5, eu não sei se aqui nem compensa. Amanhã eu vou trazer ela. Que aí... Que ela é... Ela é a gasolina, ela só dispara quando enche, né? Então, aí, ó, pra não furar. Agora lá, tá fazendo assim. Isso aí é mais um improviso, porque a gente não vai guardar isso aí 6 meses, um ano. É, a gente vai só pra não ter a necessidade de colocar amanhã ou depois. Bom dia. Isso, ó. Olha aí. Aqui já tá, a gente usa essa mesa aqui de sinuca, tampada, pra fazer isso aqui. Olha aí. Fica na altura certa. Então,